Oh. Cine jeta. From Attitude World. O jogo está em português, mas eu acredito que seja português. Para entrar no jogo, ótimo. Dois, três, quatro comigo. Let's begin. Pressione os comandos. Português. Olha, três espectadores. Seja bem-vindo. Olha. Um meme recentemente. O Link, quando aprisiona fadas num pote, é o herói. Mas o Bowser, por ter aprisionado fadas num pote, é vilão. Jogar de pitch com esse jogo. 5 espectadores. Tentando, no caso. Seja de casa, pega mais. Pô, tá me mandando mensagem no WhatsApp. Salve, que eu ouvi a outra mensagem. Thank you.
Poxa, que espectador em mim. Agora, pelo amor de Deus, Alexandre, faça login. O que que tá jogando aqui de World? Que atenção lá. Ver isso vai rodar legal se online. Cara, o interessante é tela, né? Só pra ter...
neve, mas tem. Fala o mesmo? Não. Cara, não dá pra jogar no direcional. Okay, o carimbo fica com os dois? Deixa eu ver aqui. Meu Deus, não vai ter como voltar.
Sim. Engraçado, porque pra assim, na minha tá, mas aqui eu tô salvo com Power Up. Ó, fui aí, rapaziada. Let's
Ogo.
Cara, você não tem ideia. Pega nenhum. Maravilhoso, cara, maravilhoso, maravilhoso. Opa! Pilotagem. Ah, cidadão.
Os dois aqui. Calma, cidadão. Tá pulando mesmo, tá? Olha que carinho. Com carinho, graças. Nossa, eu fiz cagada. Qual foi a estampa do papel? Acho que é a direita.
Let's go! Ah, do castanho. Forte gol de ler agora. O carinho. Nossa, peso, vou estalagar. Nossa, na rua, carro de leve é brincadeira. Oh,
o Bowser em slow motion. Esse mundo, mano.